Senhor presidente, não presente, digníssima senhora presidente, representante, digníssimas senhoras presidentes de todas as entidades representantes, digníssimos senhores presidentes de todas as entidades representantes, senhoras e senhores, a primeira palavra vai ser muito obrigada. A segunda palavra é merci beaucoup. Eu cheguei há 48 horas e fui diretamente para São Paulo. Fiquei 4 noites trancada no aeroporto, porque infelizmente a nossa maravilhosa Varig fechou. E agora os voos estão muito cheios. E eu pedi pela primeira vez na minha vida, que eu não gosto de fazer isso, mas pedi ao meu primo, que é piloto da Air Force, falei, pelo amor de Deus, será que dá para eu viajar no banco, de pé, no toalete? Porque eu tenho um compromisso muito importante para assumir. Pois essa é a primeira vez na minha vida, em 52 anos de vida, que recebo tal honraria, mesmo se fui eu que parti na porta para receber a luz, mas a luz só adentra se verdadeiramente merecemos. Me perdoe, eu preciso falar do coração. Depois vou respeitar um pouquinho, a senhora presidente me disse, mas eu respeitarei na íntegra. O meu primo, o piloto da Air Force, contactou da Austrália o piloto que faria o voo Paris-São Paulo. E não tinha nenhum lugar. Eu passei 4 noites fechada no aeroporto esperando. E na quarta noite eu disse, Deus, se me é permitido abraçar o senhor lá do Rio de Janeiro, que é o Cristo, me dê um lugarzinho hoje. Não estava pedindo para que alguém se atrasasse ou faltasse. Mas pedi a Deus que me desse as grandes chances da minha vida de poder pisar em minha terra e receber esta alta honraria. E faltavam 10 minutos para fechar o voo. O comandante de bordo entrou em contato e disse, a senhora de Bavavese vai entrar no avião e vai sentar na cadeira do copiloto. Eu não acreditei muito, ele estava brincando comigo, eu não conhecia o comandante, nem ele me conhecia. E quando eu cheguei na barreira da aduana, não sei como falar, aduana, alfândega, perdão, senhoras. Quando eu cheguei na barreira da alfândega, uma senhora loira, lindíssima, francesa, disse, a senhora não vai embarcar porque já está fechado. E eu disse, vou sim, eu tenho que embarcar, mas com muita categoria, no sentido de estar francês. Mas meu coração já estava verde, amarelo, já estava tremendo, chorando, disse ela, eu preciso embarcar. Ela disse, não, quem manda aqui sou eu, quem terá sou eu, a comandante. Disse, não, mas o comandante disse que eu posso embarcar. Eu peço perdão se quebrar esse protocolo na academia, eu sou uma respeitadora dos protocolos, mas é importante eu saber quanto que eu tenho que estar aqui. Então, telefonou para a cabine do comandante e perguntou se ele conhecia uma tal de Diva Pavese. Achava que eu estava louca. Aí o comandante disse, ela tem que embarcar agora. O avião já está com as turbinas ligadas, estão só esperando ela sentar na cadeira do copiloto. E então, eu fui correndo com a bagagem, com os livros, desesperada, suando. Quando eu cheguei na porta do avião, estava o comandante, o copiloto, toda a tripulação, 14 pessoas se perfilaram e me desejaram bem-vindas a bordo. E eu tinha que fazer a linha chique francesa, não podia demonstrar tamanha emoção.
respirei e disse, meu Senhor, que por tudo, Helena, muito obrigada. A pessoa não sabe quanto o Senhor está me fazendo feliz hoje. Entrei, o avião lotadíssimo, primeira classe, nunca tinha visto primeira classe na minha vida. Eu olhei aquelas galtas, personalidades, todas tomando champanhe. E eu tentei me concentrar para me acalmar. E o comandante disse, a senhora sabia que o piloto trabalha meio período comigo e depois ele é obrigado a dormir para descansar, para voltar. Eu disse, não sabia, pois a cadeira do copiloto é esta daqui. Ele vai sentar naquela ali a noite inteira, vai ficar cansado, mas ele vai oferecer a cadeira dele, porque eu estou pedindo para a senhora viajar. E eu viajei 11 horas e 55 minutos com o copiloto. E quando eu cheguei na minha cidade de São Paulo, às 5 horas, às 5h30 da manhã, é uma coisa fabulosa que aconteceu. Eu estava tocando a música Fascination, na voz da senhora Elis Regina, que é verdadeiramente o jingle, eu não sei como fala jingle, o jingle do meu programa durante 10 anos em Portugal, quando tinha um programa chamado De Coração a Coração. E aí eu olhei o céu azul e rosa, o sol querendo nascer, e eu agradeci ao Cristo Redentor e disse, obrigado, estou em minha terra. Aqui é para o protocolo e passaria a respeitar o protocolo. É só para dizer que quando pisei na minha terra, as minhas bagagens já chegaram 48 horas depois. E eu ontem recebi a honra de ser recebida pelo presidente da Assembleia Legislativa em São Paulo, com a primeira dama, para que eu pudesse lançar oficialmente o meu livro Revolta dos Anjos dentro da Assembleia. E lá estavam senhoras presidentes, senhores presidentes, senhores e senhoras, as 50 mulheres mais importantes de São Paulo, dentro das áreas das artes, das ciências, das letras, artistas, jornalistas e escritores que foram lá me prestigiar. E a presidente disse, a senhora só tem 5 minutos para falar. E eu preparei durante as 12 horas na cadeira do copiloto meu discurso para a Academia de Letras do Rio Cidade Maravilhosa. Tentar ser breve, pois sei que tem que respeitar, mas eu fiz tudo isso com muito amor e carinho. Os dois projetos sociais da Divina Produção é criar uma biblioteca na escola onde eu nasci há 50 anos atrás, no bairro onde eu nasci há 52 anos, em novembro, eu falei 52 anos, e há 52 anos não existe uma biblioteca. E também não tem uma quadra de esporte coberta. Então eu estou trabalhando até ontem sozinha. A partir de hoje jamais estarei só, estarei com os senhores. E com todos aqueles que me receberam ontem. Eu paguei do meu bolso para fazer esse livro. E eu vou vender 1.000 exemplares e com esse dinheiro eu vou criar a biblioteca nessa escola. E o segundo projeto, São Paulo da Isolon. O segundo projeto, a madame, a presidente não sabe, porque não está no meu currículo acadêmico, mas durante 12 anos eu fui porta-bandeira de uma escola de samba chamada Portelinha e Rosa de Ouro, que foi batizada pela Vilma da Portela. Eu sempre quis que fui uma grande porta-bandeira. Hoje eu sou uma porta-bandeira das academias, uma porta-bandeira da paz universal,
uma porta-bandeira humilde que está promovendo